O bruxismo ele pode ser chamado de distúrbio ou pode ser chamado de alteração de comportamento. Quando ele é chamado de distúrbio, ele tem que estar associado principalmente à dor. Então você tem que ter alguma alteração no cotidiano do paciente para você considerar o bruxismo como um distúrbio. Quando que ele é considerado uma alteração de comportamento? Ele é considerado uma alteração de comportamento em pacientes saudáveis, ou seja, o paciente aperta ou range os dentes e ele é saudável, ele não tem nenhuma sintomatologia dolorosa, ele não tem desgaste excessivo dos dentes e é um paciente considerado saudável.